Nosso problema de educação no país não é dinheiro, não. O dinheiro está Perfeito, eu queria mostrar isso. Era isso que eu queria mostrar. Não porque é dinheiro, dinheiro é... é ineficiência. Não sei se, se tem, todo mundo tem uma clareza. Quando você tem uma situação de final de ano que vai é, é, os prof... é, fazer uma distribuição ali no final do ano de dinheiro, é porque não conseguiu gastar. Sim. E é obrigado a gastar. Sim, sim. Então, é, é, ah, vai, vai dar o bônus de final de ano e tal. Esse é um dinheiro que deveria estar, não no final do ano, no bolso do professor, do profissional da educação, no por início, exemplo, na eu, ou na, na, na infraestrutura da escola. Ele deveria estar no processo. E, perfeito. E, porque dinheiro. Um planejamento todo no plane, ali para o planejamento. Perfeito. E não sobrou. Peraí, que agora, se não a, a legislação me pega, eu tenho que fazer. Não. É, eu acho que. Nosso problema não é dinheiro. Não é dinheiro, não concordo. É Estamos aliados.